Bom, boa tarde. Boa tarde. Meu nome é Tereza, tá? E eu vou contar uma história para vocês do Era Uma Vez Uma Luz Que Era Colorida. Eu não escrevi essa história. Quem escreveu essa história foi um moço há muito, muito tempo atrás, chamado Isaac Newton. Ele até não está mais vivo, né? Então, eu só sou uma contadora de histórias. Eu fui professora de ciências na Universidade Federal Fluminense, que fica lá em Niterói. Alguém sabe onde fica Niterói? Não. Não? É um pouquinho longe daqui, mas não é tão longe. Tá certo? E aí vamos ver. Olha só, quando eu tinha a idade de vocês, né? Essa daqui é minha avó é Galina. E quando eu tinha a idade de vocês, ela dizia o seguinte: no final de cada arco-íris tem um pote cheio de ouro. E que esse pote cheio de ouro tem um coelho tomando conta. Isso é o que minha avó me dizia quando eu tinha a idade de vocês. Só que eu nunca encontrei esse pote de ouro. Eu nunca encontrei o duende. Será que minha avó se enganou quando falou isso? Então vamos ver, falar sobre o arco-íris. Veja só, quando a gente olha para o céu azul, tem algum arco-íris? Alguém conhece esse moço aqui de chapéu?
brasileiro, Santos Dumont. Olha um garotinho aqui. Será que esse avião dele vai subir? Não. Eu acho também que não. Mas cientista, às vezes, ele faz uma coisa que não está certo. O cientista tem uma ideia nova. E para ter uma ideia nova, basta ser curioso. Todo mundo que é curioso, ele é um cientista. Olha, quando eu crescer, eu vou ser um cientista. Ótimo! Ah, você vai para onde? Opa! Dá
ficar tudo preto. Então, o escuro ou a cor preta não é cor, é falta de luz. Não ter luz é que faz ficar preto. Por isso que se a gente anda na rua, não tem lâmpada, não tem lua, a gente não enxerga nada. Então, como cientistas, a gente diz o seguinte: para ver os objetos, eu preciso de luz. Eu posso ter a luz do sol. Eu posso ter a lâmpada na minha casa. Eu posso ter a luz da lua, quando a lua está linda, ela está cheia. Ou às vezes, por exemplo, navio, ele pode bater nas pedras. E a maneira de não bater na pedra é ter um farol. Esse farol, quando o navio vê o farol, ele sabe, não posso chegar perto, porque lá perto tem um monte de pedra e se eu bater eu vou afundar. Então eu preciso de luz. Nota o seguinte, a luz do sol deixa eu ver uma pracinha tão bonita. Olha as cores amarelas, olha a grama verdinha. Mas como é que funciona os objetos? Aqui vamos. Olha só, eu tenho a luz batendo aqui. Para mudar a direção dela, ó, eu boto um espelho. Eu pego o meu espelhinho, ó, e mudo a direção da luz. Então, cada vez que ele bate no espelho, ele muda a direção. Está aqui a luz, está aqui a luz. Mas por que a gente não vê a luz de um lugar para outro? Olha só. Olha aqui, eu vejo a luz. Cadê a luz aqui, ó? Olha aqui a luz. Está vendo? A luz, quando bate nos meus pedacinhos de talco, o pedacinho de talco faz a mesma coisa que o meu espelhinho. Ele bota, ó, em várias direções. Aqui está a maneira que a gente vê. A luz vem com o olho da gente. E aí nós conseguimos enxergar tudo. Bom, agora, quando olhamos para um lugar, nós vemos luz. Qual é a cor dessa luz aqui? Vermelha. Qual é a cor dessa luz aqui? Azul. Azul. Qual é a cor dessa luz aqui? Amarelo. E a cor dessa daqui? Será que a cor branca é branca mesmo? Vamos ver só. Então vamos ver qual é a cor da luz branca. Esse moço, que é o senhor Isaac Newton, como você falou corretamente, ó, esse é o senhor Isaac Newton. Ele nasceu muito tempo atrás na Inglaterra, ele já não existe mais. Ele, na verdade, estudou nesse colégio aqui, que é o Trinity College. Ele foi aluno. Depois ele foi professor desse colégio. E aí, como é que ele explicou para a gente a luz, né, branca? A luz branca, ele diz o seguinte, na verdade, a luz branca ela é uma mistura de sete cores. Olha só, aqui está o arco-íris. Ele é vermelho, amarelo, verde, meio que roxo e azul. Eu vou pegar, olha essa luz aqui, que cor é essa luz? Bom, olha só o arco-íris, o chão. Olha a cor do arco-íris. Olha só. Então, olha. Então,
coitado do avião. Avião está batendo toda hora no vidro. Então não tem vidro. Como será que aparece o arco-íris? Olha o arco-íris que vocês podem fazer, provavelmente na escola, porque a mãe não vai deixar. Olha só como é que você faz um arco-íris. Ó, você joga água, olha como é que vai fazer o arco-íris. Ah! Conseguiu fazer um arco-íris? Legal, né? Olha só, fazer um arco-íris no céu pelos bombeiros. Olha como os bombeiros vão conseguir fazer um arco-íris lá em cima. Vão jogar água. Olha só como vai fazer um arco-íris. Aí vão jogar mais água, o arco-íris vai ficando cada vez mais forte. E aí, veja só. O Brasil tem um lugar lindo chamado Catarata de Foz do Iguaçu. Aqui cai água, queda d'água de tudo quanto é lado. Aí cai um monte de gotinhas de água. Olha só como é que aparecem os arco-íris na Foz, nas Cataratas de Foz do Iguaçu. Olha só, olha que arco-íris lindo. Olha. Outro arco-íris. Olha que arco-íris lindo! Então, cada vez que tem gotinha de água que a luz passa, ela forma um arco-íris. É assim que o arco-íris vai sendo feito. E lembra, atrás do arco-íris que eu fiz, não tinha nenhum pote de ouro. Também não tinha nenhum duende. E aí o Newton mostrou o seguinte, e se eu pegasse agora as sete cores do arco-íris e botasse num disco e fizesse o disco correr bastante. Olha só como é que vai ficar. Olha como as cores desaparecem e fica o quê? Branco. Quase branco. Então, se eu pegar todas aquelas cores e rodar bem rápido, elas vão se transformar em branco. Esse é o disco de Newton. E aí, a minha avó estava certa quando dizia que tinha pote de ouro no final do arco-íris? Não. A gente fez o arco-íris e não tinha pote de ouro. O que que é, então, a luz branca? É a mistura das sete cores. Como é que eu faço um arco-íris aparecer no céu? Eu tenho um monte de gotinhas e a luz passa dentro das gotinhas de água. É assim que vai se formar o arco-íris. Bom, esses aqui são meus dois grandes amigos, o professor Renato e o Adilson, que sempre me ajudam a fazer as montagens, tá certo? E essa aqui é a minha escolinha, né? Daqui a uns 15 anos, vocês, espero que vocês sejam alunos da minha escolinha. E aí, é uma coisa muito importante. Veja, o Newton viveu há muito tempo atrás. Há muito tempo. Mas a gente pôde aprender o que ele sabia porque ele escreveu livro. E a gente leu os livros. Então é muito importante a gente ler. A gente, na verdade, né, aprende muito lendo. Daqui a pouco vocês estão lendo sozinhos. Agora, se tiver alguma dificuldade, a mamãe ajuda, a papai ajuda, a professora ajuda. Só que livro é muito grande, não dá para ler de uma vez. E aí eu vou deixar para vocês um marcador de livro. Onde você parou de ler o livro, você bota o marcador. Quando começar a ler de novo, você vai continuar até onde você marcou. Ok? Então, só 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Certo? Então, isso aqui a professora vai dar para vocês. E aí você, Júlio, tá? Para poder ler os seus livrinhos. Alguém tem pergunta? Hã? Pode fazer. Pode fazer pergunta. Essa aqui é a minha escolinha. Quer perguntar? Pode perguntar à vontade. Quer fazer pergunta? Faz. Pronto.